A polícia chilena se reuniu com o Ministério do Interior para traçar novas estratégias e planos de segurança, a fim de impedir mais ataques com bombas que acontecem em Santiago. Os atentados foram direcionados a igrejas e estações de metrô. Grupos especializados das forças de segurança também acharam artefatos em parques. Segundo as autoridades, grupos de anarquistas são os responsáveis pelos ataques. Nesta semana, dezenas de carros foram queimados. O temor é que os grupos intensifiquem as ações. De acordo com o Ministério do Interior, mais de 150 ataques com bombas foram registrados nos últimos anos. Somente em 2014, 26 casos foram registrados. A polícia disse que intensificou a patrulha nas ruas da capital para evitar mais tentativas de explosões de bombas. Até o momento, os ataques não deixaram nenhuma vítima ou pessoas feridas. Mas a população se mostrou assustada com as explosões. Nos últimos anos, o Chile enfrenta protestos organizados por estudantes universitários que pedem por uma sociedade mais igualitária.